pessoal, hoje é dia 10 de julho, agora são 8h21 da noite. Acabamos de chegar do mercado. Eu fiz despesa do mês de julho e eu vou estar mostrando para vocês. Eu comprei no Açaí e no Carrefour. Então, essas daqui foram as coisinhas que eu comprei no Carrefour. Nós pegamos biscoito de polvilho. Foi R$ 4,90 esse pacote de biscoito. O Nescau foi R$ 5,79. Esse fermento biológico aqui, ó. Esse mês eu vou fazer bastante pão, né? Essas coisas que usa fermento biológico. Eu comprei esse seco. Esse aqui foi R$ 6, 125 gramas. Peguei duas farinhas, Dona Benta, mas eu preciso comprar mais umas três. E foi R$ 2,39 cada uma. Aí meu esposo pegou esse frango assado, R$ 25, que a gente vai comer agora à noite. Eu peguei o fermento, que eu não achei no Açaí. Daram todas as ordens lá e eu não achei o fermento e comprei no Carrefour. Foi R$ 2,25. Meu esposo pegou batata doce. A cenoura foi R$ 1,50 o quilo. Aí ele pegou esse chocolate, que é uma delícia. E pegou mais dois desse daqui ao leite. Para comer agora, nós compramos essa lasanha aqui, que depois que eu guardar a despesa, eu vou colocar no micro-ondas. Então, nós pegamos duas e foi R$ 7,89 a lasanha. E eu peguei esse amaciante lá, porque o mês passado eu paguei R$ 3,69, 2 litros, deu pro mês inteiro. E esse mês eu fui lá e tava o mesmo valor. E no Açaí, o mais barato tava R$ 6. Então eu peguei esse aqui por R$ 3,69. Então no Carrefour foram essas comprinhas que eu fiz. Aí a gente pegou esses tic-tac aqui que as crianças gostam. Eu gosto desse aqui, ó. Lembra a minha infância. Então, essas daqui foram as comprinhas no Carrefour e agora eu vou colocar a despesa que nós pegamos no Açaí. Coloquei algumas coisas aqui na parte da mistura, né? E vou estar mostrando para vocês. Então, nós pegamos duas caixas desse hambúrguer. E aqui em casa a gente só gosta desse aqui, da Sadia. Então, são duas caixas, foi R$ 20 cada caixa. R$ 9 essa bandeja de ovos, mas depois, quando tiver mais pro meio do mês, eu compro mais uma. Peguei esse nuggets da Perdigão. É muito gostoso. Ele parece frango puro. Você vê os pedaços de frango. Meu esposo pegou essa massa pra pizza. Pronta. Acho que vem três discos. Três discos. Requeijão cremoso. Desse coronato aqui, que é muito gostoso. Aí ele pegou 1 quilo de maionese, 1 quilo de ketchup. A salsicha, eu gosto da salsicha da Seara, que é a que eu mais gosto, que ela não é salgada. Presunto, ele pegou, ficou 5,59, 12,21 o quilo. Aqui a mussarela ficou R$ 12,95, quilo R$ 26,32. Aí ele pegou massa para lasanha, massa para pastel. Essa linguiçinha aqui da Seara, ele pegou duas, que eu gosto bastante. Ele pegou dois pacotes de linguiça calabresa da Sadia, porque eu uso bastante aqui em casa também. Eu faço recheio de pastel, torta. Faço pão recheado também. Aí ele pegou esse pacotão de batata congelada. Então, essa parte aqui é a parte das misturas. Então, pessoal, agora já arrumei aqui o resto das coisas. 4 café, caiçara extra forte. Os cafés lá tava tudo R$ 8, R$ 7,90. Esse aqui foi R$ 6,29. Eu gosto bastante desse café e eu compro extra forte porque eu acho que rende mais. Eu coloco menos pó e eu gosto do café mais fortinho, assim, para tomar com leite. Então,
Comprei 4 pacotes de meio quilo. Se sobrar, meu esposo tá de férias esse mês, então eu comprei um pouco a mais, porque pode ser que esse mês eu tenha mais gastos. Eu comprei esse feijão. Ele é feijão fradinho. Eu nunca comi esse feijão. Veio 3 feijão na cesta do meu esposo. Então, eu tenho 3 quilos de feijão e eu comprei mais um para completar. Só que o feijão normal, que é o carioca, tava 13, 15, eram esses valores. Esse aqui tava 3 e pouco e eu peguei para mim aproveitar e experimentar também. Aí, meu esposo pegou queijo ralado. Ele pegou 5 queijos ralados, porque aí ele saía a preço de atacado. Eu peguei um colorau. Eu peguei o molho tarantela, porque o molho de tomate quero tava R$1,29 e o tarantela tava R$1,25 comprando meia dúzia, né? Então eu peguei 2, 4, 6, 8, 9 molho de tomate tarantela, porque eu uso bastante. E se sobrar, já fica para o outro mês também. Comprei 2 extrato de tomate quero. Aqui eu peguei o leite condensado Piracanjuba, tava R$3,75. Peguei 2. Peguei creme de leite da Jussara. Foi o mais em conta que eu achei, R$1,79. Então eu peguei 3. Peguei 2 milho verde, R$1,45. Peguei 3 kg de açúcar para completar, como meu esposo vai ficar em casa. Pode ser que eu receba mais visitas, né? Gaste mais, então peguei para não faltar. Um pacote de pão Kim. 4 margarinas Claybon. Peguei 3 pacotes de pipoca da IOC, a Premium. Peguei 3 pacotes, que foi R$2,25 cada um. Aí lá o alho tava bem em conta, R$21 reais o quilo. Aqui perto da minha casa tá quanto? 50? Aqui em cima? R$44 reais o quilo do alho aqui perto de casa. E nos mercados lá no centro tá saindo em torno de R$35. Lá eu paguei R$21,90. Aí esse alho aqui deu R$3,94. Meu esposo pegou 2 patês sabor presunto. Eu peguei algumas gelatina, tava R$0,39. Peguei framboesa, cereja, morango, mais uma de framboesa, abacaxi, limão e outra de morango. Então peguei vários sabores. Ele pegou 2 caixas de Tang, esse é de limão, e esse laranja com mamão. E pegou mais alguns sucos Tang, sabor caju, abacaxi e uva, né? Porque a gente usa, vai durar pro mês e vai sobrar. Na parte de produto de limpeza, eu peguei desengordurante, eu achei esse mês, esse UAU, que é o que eu gosto de usar, eu acho ele maravilhoso, R$3,25. E ele dura para mim mais ou menos 3 meses. Peguei 3 detergentes, né? Eu não uso, mas eu não uso para lavar louça, só que às vezes eu coloco umas gotinhas na água com desinfetante para passar o sequito no chão. Então eu peguei 3. Peguei o desinfetante Sanol. Esse detergente, ele tava R$1,35 e esse aqui tava R$3,35. É muito cheiroso esse desinfetante, eu já comprei. Peguei essa embalagem com 4 buchinhas, 179. Buchinha simples, que eu gosto sempre de estar trocando. O cotonete eu não lembro o preço, mas eu peguei. Peguei um álcool, ficou R$3,75. Aí eu comprei esse shampoo. Peguei 2 shampoos desse daqui, ó, Pureza Refrescante. E o azulzinho também é maravilhoso, mas não tinha. Então, eu peguei 2 shampoos desse daqui, que eu e a Amanda amamos. Ficou ótimo no cabelo, eu já comprei o mês passado. E eu peguei um condicionador.
Que a gente usa mais shampoo do que condicionador aqui em casa. O shampoo foi 6 e o condicionador foi R$ 8. Peguei duas embalagens de saco para lixo, 10 sacos com 50 litros. Então, eu sempre vou juntando os lixos na sacolinha e lá fora eu deixo num balde com tampa, né? Na minha lixeira com tampa. Eu coloco um saquinho preto e vou colocando as sacolinhas fechadas dentro, para depois colocar pro coletor. Peguei aqui 6 sabonetes Francis. Foi 95 centavos cada sabonete Francis. Peguei pasta de dente, a Close Up Pimenta. Peguei 3. Foi R$1,39. E peguei o absorvente Always, R$18, esse pacote. E lá eu achei a bolachinha pra tiça. Fazia dias que ela tava sem, ó. E até mais em conta foi R$3,29. E pra cá tá R$5, R$6. Então peguei 2, porque não pode dar direto, né? É um grãozinho ou outro. E aqui a gente colocou as caixas do leite. As 2 caixas de leite, cada uma ficou R$56. Um absurdo, né? E meu esposo pegou 2, como ele vai estar de férias, eu já peguei a mais mesmo do que eu uso o mês todo. Então aqui essas foram as comprinhas, né? Uma compra do mês de julho. Muita coisa vai sobrar, né? Para agosto e depois eu só vou completando. Então é isso, pessoal. Eu vou mostrar aqui para vocês o valor total da compra. Porque algumas coisas eu não soube falar o preço. Deixa eu ver se vai focar. O valor total foi R$566,54. Teve um desconto. Ficou R$563,08. A minha despesa para o mês de julho. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí. Quem quiser me seguir lá no Insta é @primazei. Quem gostou, se inscreva no meu canal, se não for inscrito, dá um joinha, um beijo para todos vocês e fiquem com Deus.